Yo! Estamos aqui de volta em Everdream Valley, esse joguinho divertidíssimo aqui de fazendinha, cara, e vida real, simulação aí, muito Topperson. E vamos lá, cara, vamos continuar fazendo missões aqui. Se não me engano, a gente vai fazer, ou eu já fiz e esqueci, né, que tem uns diazinhos que eu joguei, uma missão com o cavalo pra gente poder finalmente montá-los, tá? Ó, fica daorinha, cara, esse postezinho aqui que a gente sai colocando, né? É bem baratinho, mano, de fazer. Ó, bem baratinho mesmo, mano. Cadê? Aqui, ó, lamparina de rua, ó. Só madeira e pedra, cara. Muito bom. Botou outra aí, ó. Topperson demais. Vem aqui, ó. Deixa eu colocar um aqui. Apesar que ele não ilumina muito, não, tá? Botei ele aqui assim, tá bom? Colocar, ó. Ele fica iluminado e tal, mas não, tipo, a luz não pega no solo, né? Seria interessante. Bom, vamos lá. A gente tem uma missão aqui para preparar ovos mexidos com cantarelos para o nosso avô aqui, né? Vamos preparar logo isso antes de a gente encerrar a noite aqui, tá? Receitas: ovos mexidos com cantarelos. Cantarelo, sei lá. Só cogumelo, ó. Cogumelo e ovo. Vai lá. Vamos nessa. Facinho, facinho. Tome. Topperson. Aí. Pronto. Só é sair aqui agora. Aí. Traga os ovos mexidos ao vovô. Vovô, toma ovo. Toma meu ovo aí, vovô. Toma. Vovô, ovos mexidos para você. Nossa, agradeço. Barulhos altos de mastigação. Que delícia, você perdeu um ovo mexido. Ué, como assim perdeu? Que é isso, que absurdo. Que delícia. Aqui está uma receita para ovos mexidos com cogumelos porcini. Caso queira dar uma variada. Imagino que o mercador também ficaria feliz em pagar pela oportunidade de provar isso. Tá, ovos mexidos, ok. Tá, selvagem. Vovô, o que sabe sobre javali selvagem? Ih, será que a gente vai poder criar agora? Agora, curioso, que assim, eu peguei os javalis, né, e não deu nenhuma opção de que a gente possa criá-los até agora, pelo menos. Mas é curioso que quando eu trouxe os porcos, deu uma conquista na Steam, que eu tinha, eu não sei se seria essa palavra, coletado todos os animais da fazenda. Tipo assim, as espécies. Aí me leva a crer que javali não tá dentro delas, né, mas vamos ver aqui, né, talvez eu esteja enganado. Bom, sei que são parentes briguentos dos nossos porcos. Às vezes as duas espécies podem viver próximas e até cruzarem entre si. Ah, ouvi falar de um porco macho que foi criado por javalis em algum lugar do vale. Vai ver aquele Peter. É Peter o nome dele? Você pode tentar achá-lo e trazê-lo para a fazenda. Já fiz isso, fi. Já fiz isso. Tá. Enquanto o javali pega cinco sapos. Ok, vamos logo dormir. Pra gente ver se vai habilitar aí alguma coisa do cavalo, né? Seria interessante. Pra gente ter uma agilidade maior pra estar tá se locomovendo. Aí, ó. Sonho de um cavalo. Sua tarefa é chegar ao fim da linha da corrida antes dos outros corcéis. Para isto, você precisa passar pelas estações intermediárias marcadas com círculos amarelos. As setas nos círculos mostrarão a direção da próxima corrida. Ao alcançar cada círculo, seu vigor será recarregado, permitindo galopar por um curto período. Você pode ver o seu nível de vigor na parte inferior direita da tela. Bora ver, né? Vamos nessa. É, essa câmera de lado me quebra, né? Tá, vamos lá. Tá. Ah, com o mouse. Tá. Ficou preso por quê, meu filho? Calma, calma. Ah, com o mouse eu acho que é melhor, hein? Calma, calma, aqui. Vai, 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 vai. Calma. Vai, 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 vai. Go, go, go. Vai, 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 vai. Vai, vamos ter que ganhar, cara. Tem que ganhar, cara. Tem que ganhar, cara. Vai, vai, go, go. Vai, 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 vai. Ele pula. Ui! Ih, pula nada, hein? Tá fraquinho demais, João. Vai, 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 vai. Tamo indo bem, tamo indo bem. Vai, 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 go, go, go. Vai, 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 vai. Tamo indo bem, tamo indo bem, tamo indo bem, tamo indo bem. Tem que seguir eles também. Sai da frente, sai da frente. Tome. Ah, não ganhei. Ué. Venci? Oxi. Tá bom, né?
Parece competição de criança, tá ligado? Que até o que perde ganha a mesma medalha do que venceu. Tá bom, né? Ah, na verdade, acho que eu não tinha que chegar primeiro que eles, né? Acho que eu tinha que só chegar no tempo. Acho que foi isso. Foi incrível. Preciso tentar isso em um espaço aberto. Aí, ó. Pronto. Aí, novo item disponível no mercador, a cela. Ok. Quanto eu tenho de dinheiro aqui? 3.500. Vamos ver se a gente consegue comprar isso lá no trader. Seria bom, hein? Ó, tem alguma missão, alguma coisa aqui do nosso avô. Vamos pegar isso. Cara, eu tô com tanta erva daninha que eu acho que poderia vender algumas, hein? E aí, velho? Toma, minha vovó e eu coletamos algumas coisas, beleza? Dá pro pai. Deixa eu dar uma olhada. A gente vai lá no trader. Já vamos pegar uma colheitazinha aqui pra gente vender lá, beleza? Bom dia, senhor trader. Olá, como posso ajudar? Eu quero comprar uma sela de cavalítio, mas antes vamos vender umas coisas pro senhor aqui, beleza? Ó, brosada, se liga. Tem um pato pra gente vender aqui, mas não tem pato no meu inventário. Eu queria saber qual que é o critério, né, pra você vender o animal. Ó, só tem esse patinho aqui, só. Por que eu não posso vender as vacas, as outras coisas, cara? Eu queria entender isso. Ah, vamos vender, né? Pronto. Ó, se liga. Eu consegui quase 5k aqui, só vendendo as colheitas, cara. Vendi bastante coisa aqui, tá? Espero que eu não tenha vendido nada caro sem perceber erroneamente aí, né? Beleza, vamos lá. Deixa eu dar uma olhada aqui. O que que a gente vai comprar? Vamos ver. Sela com S lá pra baixo. Caraca, meu senhor, sua sela é meio carinha, viu, velho? Mas beleza, vamos comprar, né? Compra aí, que sela cara da miséria, tá doido. Ok, beleza, vamos lá, vamos usar nosso cavalo agora. E vamos fazer missão aí, né? Tem que encontrar o javali. Acho que a gente já encontrou na real, né? Well, já temos aqui uns melzinhos pra gente coletar. Vamos dar uma olhada naquele mel das outras abelhas ali para ver se são mais caros, se é mais caro. Provavelmente vai ser mais caro, mas com mais caro, né? Pronto para coletar. Ué, ixi, ah, ué. Interessante, cara. Eu apertei sem querer para coletar ele e as abelhas não me ferroaram. Interessante. Ok. Tá bom. Aqui, ó. Mel, ok. Espanta elas aí. Beleza. Pega aí. Se a gente quiser, já dá pra pegar mais, ó. Ó, só que a gente já tem abelha suficiente pra fazer mais 4 colmeias, cara. Mas deixa quieto, mel é uma coisa que a gente não pega muito. Sei lá, a gente não tá. É como eu já falei, né, anteriormente. Por conta dessa repetição nos minigames da cozinha, eu acabei não me incentivando muito a fazer pratos diferentes, né? Vocês viram que eu prefiro simplesmente colher as coisas aí, ir lá e vender, que é mais rápido, né? A gente não investe muito tempo com esse minigame. Tá, vamos dar uma olhada aqui. Se tem dois tipos de mel aqui, ou se é um tipo só mesmo, né? Mel, cadê? Cadê você, melzinho? Ah, cara, é o mesmo mel? Oxi. Aí não, meu patrão. Puxa, qual é, mano? Então tá bom, né? Aqui, ó, encontro o javali. Será que ele tá aqui? É o Peter? Não, não é ele não, é outro. É em outro lugar, ó. Tem até a marcação ali no minimapa, ó. Ok, vamos lá, né? Vamos nessa marcação aí azul. Não, vamos ver o cavalo primeiro, cara. A sela tá comigo? Tá sim. Vamos selar ele aqui. Cavalgar. Ué, não precisa da sela não? Tirar a sela. Pera aí, deixa eu ver se a gente colocar ela na mão. Sela. Ah, agora sim, pô. Cara, a câmera é estranha, mano. Tá, cadê a porteira daqui que eu não tô vendo? A câmera aí bem estranha, mano. Tá, ó, oxi.
Nossa, mano do céu. Calma, calma. Nossa. Ok. Também, por que, cara, fizeram com essa dificuldade de controlar? Ele pula? Ui! A câmera é estranhaça, mano. Tá, vamos lá, vamos lá. Mas é muito bom, cara. Mesmo sendo uma câmera estranha, é muito bom. Bom, ele podia passar na água, hein? Só acho. É muito bom, cara. Deixou bem, bem ágil, né? As tarefas aí. Ficou legal, ficou legal. É, não é aqui, né, campeão? Calma, para, garoto. Ah, ele vai ter que vir aqui, cara. Tem que vir por aqui. Beleza, ok. Ué, ruinzaço, cara, de controlar, mano. Peraí, calma, calma. Será que quando a gente, sei lá, acariciar ele fica melhor de controlar? Porque não faz o menor sentido, cara. Olha isso, é difícil acertar, cara. Caraca, mano, que câmera zoada, velho. Tá, vamos lá. Ó, tem um aqui. Já encontrei, cara. Já valeu. Acho que não é ele no caso, né? Tá. Tem vários outros aqui, ó. É, na real, ele fala que é aqui, né? A gente tá no raio aqui dos javaleses. Mas aí tem que encontrar qual deles que é, né? Vamos ver. Ah, encontrei. Tente domesticar o javali. Como seria isso, campeão? Isso aqui é um porquinho, né? Dá pra montar nele? Dá pra montar. Ah, cara, se eu soubesse que eu. Ó, dá pra usar o porquinho também, tá ligado? Só que a câmera. Pô, até a câmera do porquinho é melhor, cara. Sinceramente. Ah, mas ele leva um tempinho só. Mesmo que você não bata em nada, ele te expulsa, né? Ok. Tá. Traga o. É, tente domesticar, domestiquei. Traga o javali à fazenda. Pera aí, javali é isso aqui que ele tá falando? Não, pois isso é um porco. Ué, isso aqui é um javali mesmo, ó. Tá bom, né? Conseguimos trazer pra casa aqui, né? Calma, calma, vem cá, vem cá, vem cá. Calma, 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 calma. Bate aqui. Ok, calma, calma. É. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Pronto. É porque ele é o mestiço, né? Parece. Raciado, sei lá qual seria a palavra. Vem, vem cá, vem cá. Vai, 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 entra. Fecha, meu filho. Aí, pronto. Show de bola. E agora? É, filho. Se der missão aqui de javali, a gente já tem aqui, campeão. Vamos lá, vamos lá. Tem missão de pegar sapos. Pior que o meu cavalo ficou lá, né? Olha aqui, ó. Vamos lá buscar ele. Vamos pegar o sapicho. Marcolé. Você vai sair. Calma, calma. Ele vai sair. Tem um jeitinho de pegar o sapo, cara. Você, quando estiver chegando perto, você já pula e aperta o F, tá ligado? Ó, ele saiu. Deixa eu sair os bichos de lá. Ó, chegou, pulou. Vai, vai, vai. Aí, ó. Ele dá esse voo, tá ligado? Vamos procurar mais aqui. Ó, mais uma. Pulou, pegou. Aí, ó. Esse é o primeiro sapo da floresta, ok. Tem outro aqui, ó. Vamos lá, pegou. Tome, beleza. Missão concluída. Construa um terrário grande para sapos. É, seria bom se o cavalo seguisse a gente, né? Mas complicou. Assim, tipo assim, pelo que eu entendi, eu posso estar falando besteira. Não tem diferença no uso do cavalo se você selá-lo ou não. A lógica seria, tipo, você colocar a sela nele e ele fica seguindo você. Seria interessante, né? Mas não é o caso aqui. Deixa eu ver se eu encontro ele de novo, né? Tá lá na frente.
Ah, tá, já sei qual que é a diferença. Se a gente tirar a cela dele, ele fica fugindo da gente. Com a cela ele fica próximo. Aliás, ele não foge, né? Ok, seguro para acariciar. A parada de acariciar, na minha opinião, deveria ter alguma utilidade no jogo também. Não sei se tem, né? Talvez tenha, não estou sabendo. Porque no. Não sei no Stardew Valley tem, acho que tem. No Harvest Moon. É, tinha, né, função. Você tinha que acariciar todos os seus animais, cara. Tá, vamos lá. Vamos voltar lá pra. Vou dizer pra base, ó. Lá pra fazenda. Pra gente colocar esse terrário aí. Vamos nessa. Ó, segurando shift, o bicho é rapidola, fio. Vamos lá, vamos fazer o terrário aqui. Terrário grande. Ok, temos tudo aqui. Show de bola, tarefa da missão, ok. Beleza, vamos lá. Vamos ver onde que a gente vai colocar isso, né? Talvez. Aqui, ó, pronto. Gostei, perfeito. Aê, fi. Ok, tá. Terrário aberto. Pronto, coloca aí, sapítios. Pronto. Dá pra colocar até 28. Caraca. Nossa, que da hora, cara. Ó, tem até os cogumelinhos ali em cima, branquinho, ó. Interessante, mano. Que legal, cara. Gostei que ele ajusta o terreno, tá ligado? Ó, da hora mesmo. Ok. Temos mais missões, né? Campo de oração, não faço ideia como é que a gente consegue isso. Pegue dois peixes pequenos, bodes para entretenimento. Barulho. Vamos ver se a gente consegue fazer esse barulho misterioso. Porque provavelmente a gente vai ganhar desconto lá com o trader, né? Provavelmente. Vamos ver se já tem como, né? A gente ir pra aquela área de lá. Talvez. É, não sei. Acho que ainda falta. Acho que falta ponte, hein, cara. Não, ela é aqui. É, talvez dê. Acho que dá. Acho que dá. Por aqui, talvez. Vamos ver se dá, né? É, vamos de cavalo, né? Bora. É muito bom de controlar, mas pelo menos ele é mais rápido do que ir a pé, cara. Ah, cara, talvez o controle do cavalo seja melhor no controle, cara. Porque no controle você controla a intensidade da corrida dele, tá ligado? Aqui você tem que ficar dando toquinhos, ó. Aí é bem melhor pra você controlar. Ah, com certeza, mano. Com cerveja. Aí tá bom, aí tá acostuma. É como eu falei, é um pouco estranha a câmera, mas acostuma. É de boa. Bora, meu filho. Tá aqui pra cima, eu acho. Ok. Calma. Soltar, aguenta aí. Não sai fugindo. Tá. Ok, traga o touro à fazenda. Tá. Putz, mano. E agora? Cadê o touro? Ele tá aqui dentro? Pobre touro. Estava buscando, deve ter assustado ele. Preciso fazer ele confiar em mim de algum jeito. Vamos pegar tudo aqui que a gente vende, né, filho? Ah, não. Tá bom, a gente usa na real, né? Tá. Tem mais tauba aqui, ó. Ok. Certo, mas cadê o touro que eu não tô vendo? Ah, é aqui. Peraí, mas eu já peguei um touro, não? Acho que eu já peguei. Vai ver aquele que já tá lá, não? Será? Ah, não tem nenhum touro aqui, João. Tá, vamos voltar lá, né? Talvez seja aquele que já tá lá. Eu não lembro, lembro que eu comprei um. Não, acho que eu só tenho o que eu comprei. Agora cadê o touro, cara? É, aqui na proximidade ele não tá no minimapa, não tá mostrando, ó. Tá, vamos tentar voltar lá pra fazenda pra ver. Ah, olha aqui, pô. Tá, calma, calma. E aí, tu me quebrou agora. Vou deixar o cavalo aqui, velho. Sacanagem, velho. Tá, vem cá, vem cá. Acariciar. Beleza. Bora, bora.
Vamos nessa, cavalinho. Daqui a pouco eu volto pra te buscar. Aguenta aí. Pô, sabe uma adição que seria muito legal no jogo? A possibilidade de você, mais endgame, né? Não, talvez endgame, mas próximo do endgame, você conseguir fazer pregos. Você minerar, conseguir fazer prego. E você poder fazer ponte em qualquer lugar que você quisesse, tá ligado? Seria interessante. Inclusive, isso me lembrou o My Time at Portia e My Time at Sandrock. Eu tenho ambos os jogos. Eu vou até trazer uma sériezinha. Acho que seria legal. O que é que vocês acham, brosada? É joguinho nesse mesmo estilo aqui, mas com muito mais funções. Tem. Não sei se tem relacionamento, acho que tem, mas tem sistema de fazenda e tudo mais. É muito bacana os jogos. Eu já trouxe My Time at Sandrock, acho que uns dois ou três episódios aqui. Eu acho que seria uma boa a gente trazer uma série, mas aí eu acho que eu faria primeiro do My Time at Portia e o outro Sandrock. O que é que vocês acham? Coloca nos comentários aí, tá? Pronto aí, barulhos misteriosos concluídos. Já tem até receita para fazer isso aqui, campeão. Uxi, vocês estão atrasados demais, fi. Enquanto vocês estão na farinha do trigo, eu já tô comendo o bolo, tá louco. Bora, vem cá, João. Meninas, eu trouxe mais um namorado para vocês. Hoje tem um porquinho solto aqui, como assim, cara? Ué, como que tu vai parar aqui dentro, cara? Ué. Oxi. Pronto, entra aí e vê se não foge, tá? Miserentinho. Quantos tem? Quantos tem? Cara, eu quero ver a parada de vender, né? Ó, temos 10 no total, sendo que tem 8 no curral. Não sei se é quando eles fogem, sei lá. Estranho. Um bro colocou nos comentários, inclusive, valeuzão, bro, pela dica aí, que tinha ficado dois desses poleiros aqui. Fora do raio das galinhas, tá? Então, estamos corrigindo aqui, ó. Vou colocar assim. Dá licença, pintinho. Dá licença. Pronto. Ok. Pronto, agora tá dentro do raio aqui, ó. Bom demais. Aí, ó. Show de bola. Agora sim, fi. Aí, ó. Tem até o vídeo aqui, ó. Licença. Aí, ó. Bom demais. Tá, vamos dormir novamente, né? Já tá a noite aqui, a gente não consegue fazer missão. E vamos lá que tem mais missão do espantalho aqui, né? Bora ver. Provavelmente vai ser a Roda da Fortuna. Acho que é esse nome, acho. Ah, não. Tão perto. Ih, tá triste? Marque minhas palavras. Até o maior e mais corajoso dos javalis, como eu, por exemplo, prepara os cascos e sai vazado quando a enxurrada vem. Tudo por causa desses malditos castores, que eram aqueles que estavam lá, né? Preciso me mudar de novo por causa da barragem deles. E eu estava tão tranquilo na floresta antiga, silêncio, paz. E no coração da selva eu podia sempre contar com um lanchinho e um caldeirão quente. Meio triste isso, né, cara? Vá para o coração da floresta antiga. Ok. Tá. Lá pra onde tem essa missão também tem dois locais de tirar foto da nossa avó. Vamos lá, né? Pronto, acho que o local é aqui, mas peraí. Ih, tem que passar pro outro lado. E agora? Não, acho que é só tirar, sair daqui. Acho que tirar aqui mesmo, eu acho. É, ó, caraca, bonitas as árvores, hein? Olha isso. Da hora. Eu acho que é aqui mesmo a foto. Aí, acho que é aqui mesmo, hein? Tirar foto. Ok. Show de bola. Bora ver se contou. Ah, contou, não contou? 3 de 5? Eu acho que contou. Ok, tá faltando dois locais. Não, não, não contou. Contou que saiu amarelinho, né? Então contou. Ok, vamos lá. Ué, o que. Ih. É porque ele tá com fome, eu acho, tá ligado? Ué, tem mato pra tu comer aí, João. Deixa eu acariciar pra ver se ele deixa. Tá. Ah, tem que acariciar. Ok, tá aí. Descobrimos uma função, tá vendo? Olha, uma cerca diferente. Vou perguntar para o meu avô sobre ela. Talvez ele saiba como fazer uma cerca assim. Ok. Tirar um printzão aqui do. Ó, bonita, velho. Caraca, gostei da cerca, hein? Muito bom, velho. Muito bom mesmo. Vamos lá.
Vamos seguir reto aqui, que é onde tem mais duas missões pra gente fazer aí, né? Olha só quem eu encontrei aqui. Será que a gente consegue bater nisso? Chutar. Ah, a barragem está muito nova para ser destruída assim. Ah, enquanto tiver castores em volta, eles vão reconstruí-la. Ok. Tá, eu vou matar os castores? Não dá, né, fi? Tá, não tem o que fazer aqui então, né? Ok, beleza. Tá, me parece que não vai dar não pra gente fazer. É, não sei. É, talvez dê pra ir por aqui ou por aqui assim. Vamos ver. Que aparentemente não tá dando acesso aqui não, cara. Ó, por aqui também a gente chegou no limite aqui, ó. Vamos ver, né? Cara, eu tô achando que o cavalo vai adoecer porque ele não tá comendo. Obviamente tem que colocar ele no. Deixa eu ver se ele vai comer, né? Sei lá. Segura. Não come, cara. Sacanagem. Tem que levar ele pra lá pra ele comer, hein? Pô, aguenta aí, pé de pano. Deixa a gente fazer essa missão e a gente vai lá, beleza? Vamos tentar aqui pelo menos, né? Calma, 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 calma. Ah, dá pra passar por aqui, pô. Legal, ó. Ah, dá, ok. Tá. Vamos ver se dá pra gente seguir por aqui, né? Não, foi pelo outro lado. Ok, isso, vai lá. Ok. É, tá dando pra ir, tá dando pra ir aqui. Ó, outra. Ih, qual é? Vai precisar de prego também, né? Já tô vendo. Já tô vendo. Não, é só madeira, acho bom demais. Ok. Tá, beleza. Tá. É, acho que vai ter que fazer por aqui assim, eu acho, hein? Vamos ver. É, não tem jeito não por aqui não, hein? Não vai, brusada. Deixa eu dar uma olhada pro lado de cá. Mas acho que não vai não, hein? Tem essa pedrona aqui. Vamos tentar contorná-la pra ver se dá pra. Não dá. É. Esse aqui é o limite. Vamos ter que passar pela ponte aqui mesmo. E talvez contornar por lá. Acho que é isso. Não tem jeito, né? Não tem jeito de se livrar desses bichos sem usar o. A gente obteve um livro. Sem usar o tantã, né, cara? Tá, beleza, beleza. Tô saindo, tô saindo. O que que a gente não faz por itens novos pra nossa casinha na árvore, né, cara? Agora que tu chega, né, Tantan? Beleza, fi. Beleza, beleza. Tá, vamos lá. Ah, tem uma casita pro lado de lá, ó. Vamos ver. Tem cerquinha nova pra nós aqui. Ah, não. Essa a gente já tem. Ok, deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, temos milhos aqui. Pega aí. Vamos ver se tem alguma coisa aqui embaixo. Nope. Ok. Tá. É, então. Acho que não vai ter não, hein? Como é que a gente vai passar pro lado de lá, cara? Tá, deixa eu ver se por aqui dá, pelo cantinho. Acho que não, por causa da pedra. Não, não dá. Ok. Vai, só mais um pouco. Vai. Ah. Não deixa. Ah, encontramos os bodes aqui, ó. Ok. Agora vamos mandar curar. Ó. Oh, ah, não, é cabra no caso, né? Tá. Bodes para entre. É, aqui é cabra, né? Trago para entretenimento para fazer. Não vá esquecer da bola deles. É uma bolinha que eu encontrei ali. Tá, eu queria fazer logo essa missão da foto, cara. Ah, pior que eu não sei se vai ter como. Tá pro lado de lá. Calma lá. Consigo pular pra cá? Acho que não, né? Tá. É, que dá, mas a gente não consegue. É onde a gente tava ali embaixo, né? Caraca, mano. Por aqui a gente não consegue. Ou será que consegue? Faz o seguinte, deixa o cavalete aí. E eu vou tentar levar essa cabra dourada está doente. Tá. Vou tentar levar elas pra casa. Nossa, tá bem longe daqui, viu, cara? Deixa eu ver se eu consigo pegar a bola. Deixa eu ver se tá pra pegar. Pegar. Ok, pegamos, beleza. Se eu colocar na mão, será que elas me seguem? Seria bom, né?
Consegue girar, colocar. Seria bom, cara. Ó, todas as duas doentes, cara. Não, vem, vem cá, vem cá. Vamos ter que dar um jeito de levar as duas, cara. Aí tu me complica, hein? Vem, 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 vem. Aí vai ser trabalhoso. Mas vambora, que a gente tá muito longe, cara. Uma coisa que eu tô percebendo que tô dando molinho, cara, é que tem uma flauta pra vender aqui no trader, né? Que, se não me engano, ajuda a gente a tá resgatando os animais, né? Acho que ela custa uns 4K, se não me engano. Aqui, é isso mesmo. Flauta mágica. Ela não fala pra que que serve, mas vamos comprar, né? Bora ver. Cadê, cadê? Flaute... Ah, qual é? Foi lá pro baú. Beleza. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Tem que ser manualmente mesmo. Bora, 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 bora. Bodes para entretenimento estão em casa. Vamos lá. Tá, você obteve um repolho. Ok, bola grande. Botas, suélito azul marinho com laço rosa. Ok. Vem cá, vem cá, vem cá. Tem uma casinha já esperando aqui, ó, pra vocês. Tá pequenininha ainda, mas a gente vai aumentar, tá? Vem cá aqui. Rápido, rápido, rápido. Entra, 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 entra. Aqui, aqui, filho. Aqui. Que isso, garota? Bora, meu filho, feche. Ok, contou? Contou, ok. Fechou. Beleza, vamos ver se a gente consegue curar elas, né? Ou eu não tenho curativo comigo aqui. Curativo dos pets. Interessante, cara. Eu jurava que tinha curativo de animal aqui, velho. Não tem. Tá, a gente vai usar o Alan. E eu acho que é. Esqueci o nome. É erva daninha que faz, né? Se não me engano. Tá, vamos ver. Caraca, mano, eu jurava que tinha, velho. Deixa eu pegar aqui a flautinha pra gente testar. E ó, esse aqui, ó, confete de flores dos Estados Unidos. E tem tapete. Eu não vou usar isso não, tá, queridão? Eu quero mais que os Estados Unidos vá para aquele lugar, né? Só que a gente vai testar, né? Vamos ver o que que acontece com esse confetezinho aqui. Isso deve ter, provavelmente foi da atualização de 4 de julho. Tá, colocar, atirar. É caro isso? Mas bem que a gente pode craftar isso pelo que eu vi. É barato demais. Pronto, pronto. Acabou. Deixa eu pegar a erva daninha aí pra gente fazer esse curativo. Ok. Caraca, dá. É assim, é da hora o efeito, as partículas e tal. Gostei. Se não me engano, dá pra fazer aqui, ó. Quer ver, ó? É, falei. Ah, usa as florzinhas ali, ó. Interessante. Tá, mas vamos fazer o curativo dos animais, que é o que importa, né? Aqui, remédio para animais. Uma lã e quatro ervas daninha. Tá, vamos criar algumas aqui, umas 10 para deixar guardado. Vamos lá curar nossos bodinhos. Bode não, cabras, né? Coloca aqui. Não, isso aqui não, filho. Aí, ó. Aplicar remédio. Ok. Não. Ok, beleza. Show de bola. Deixa eu colocar agora a bola delas aqui. Não sei qual que é a utilidade disso, mas vamos colocar, né? Falou que era pra gente não esquecer. Tem leite aqui. O leite de cabra provavelmente vai ser um tipo só de leite, né? Provavelmente. Bora ver. Tá, é o jarro de leite comum, ok. Ah, ela jogando. E ela. Ah, ela volta pra dentro, boa. Ih, não voltou não. Ah, qual é? Deixa eu jogar a bola pra dentro de novo, né? Ah, qual é? Vai. Aí, pronto. Beleza, brusada. Dormimos aqui e aparece aí a roleta, né? A loteria dos sonhos, no caso, né? Boas-vindas à loteria dos sonhos. Não vamos perder tempo. Gira a roleta para ver se o sonho dessa noite. Ok, sortear. Vai lá. Qualquer um menos o do lobo. O do lobo é chato que a gente tem que reparar as cercas. Do cavalo? Ok, vamos lá.
Chegamos! Ué? Ah, tá. Você obteve 10 cenouras, 10 cubos de feno. Ok, tá bom. É uma boa maneira de conseguir uns itenzinhos, né, cara? Interessante. Beleza, amanheceu aqui. Vamos continuar fazendo as missões. Vá para o coração da floresta antiga e tire fotos. A foto ainda parece que não vai rolar, não, né, cara? Ainda tem umas partes aqui que a gente não tem acesso à floresta. Aqui não, aqui pode ser que ainda dê, hein? A gente pode dar uma olhada lá pra cima. Cadê o cavalete? O cavalete ficou lá pra cima. Aí ele tá aqui, ó. É, a gente pode vir por aqui, talvez. Caraca, botar tudo isso aqui. Não, pera aí, calma. É, por aqui, ó. Tentar por aqui pra ver. Vamos ver, vamos ver. Cara, eu fiz algumas comidinhas aqui e, mano, não vale a pena, cara. Talvez. Ih, quebrou o bagulho aqui. Ah, não, quebrou não. Talvez os morangos, o creme de morango vale a pena sim. Talvez. Eu acho que pode ser que ele ainda vale a pena. Porque é 500 pila cada prato, né? Mas eu fiz aqui 18 sopa de abóbora. Cara, é. Se liga. 21,30 por prato. Não compensa, mano. Não compensa. Ok, que é uma abóbora só e uma água. É pouco ingrediente, mas no minigame não compensa, mano. Porque cada abóbora, se não me engano, ela é mais de 7 unidades, tá ligado? Então o tempo não compensa. Eu acho que eles deveriam fazer também da seguinte maneira, igual nos minigames das outras coisas. Se tu faz a tábua e tu usa o minigame e tu ganha duas tábuas, deveria fazer a mesma coisa na comida. Ah, tu fez sem um minigame, tu ganha uma comida só. Fez um minigame, ganha duas. Eu acho que deveria sim, porque, mano, não incentiva, cara, você fazer as comidinhas. Uma pena, cara. Olha aí, ó. Vou vender aqui 19 morango com creme. 10 mil. Aí eu acho que vale a pena, cara. Vale a pena bastante. Agora as outras. Não vale não. Aí, fi, 13 mil a gente tá na mão aqui, bom demais. Agora, cara, eu acho. Ó, tem uma égua aqui, ó. O cavalo é o mais confortável em um curral grande ou no gosta de feno, ok. É, eu acho que. Ih, dá pra comprar outra extensão de inventário? Vem pro pai. Eu acho que o jogo ele não tá muito. É, como é que eu posso dizer? Ó, um espelho pra gente colocar na casa da árvore, hein? Vamos comprar também. Tem dinheiro, né? É, eu acho que o jogo ele deveria. Como é que eu posso explicar? Ele não tá incentivando você a criar animais também. Pelo menos não pra mim. Porque ele não tá deixando. Pelo menos eu não tô sabendo como que faz pra vender os animais. Porque a gente tá colocando eles pra reproduzir. Eu não sei como é que faz pra vendê-los. Ele poderia comprar outra incubadora, né? Ah, não, deixa quieto. É incubadora para trazer mais galinhas. Eu não tô conseguindo comprar os bagulho. Vender, quer dizer. Deixa quieto. Ah, tem um tosqueador turbo também, ó. Vamos comprar, né? Agora, terrário grande para insetos. A gente consegue fazer? A gente fez o do sapo. Modo inseto a gente consegue fazer, será? Ó, tem outras espécies, né, cara? De porco, ó. Ó, esses mais caros, ó. Porco Oxford. Só que é aquilo que eu falei. Não sei se compensa muito. Se a gente não tá conseguindo vender o que a gente reproduz deles, né? Seria interessante vender. Seria uma maneira da gente fazer grana. Leite, ó. Vale a pena comprar leite, tá? Porque assim, ó. Se eu compro esses 5 jarros de leite. Eu consigo fazer mais de 2.500 aqui. Eu vou comprar. Porque como eu tenho morango sobrando, tá ligado? Compra aí. É sempre bom pegar os leites, cara, que ele tem pra vender. Ó, tem uma jaquetinha azul. Vamos comprar azul também. Amarela a gente já tem. Vamos comprar essa. A branca tá bonita também, hein? Gostei da branca também. Ok, tudo comprado. Vambora. Vamos dar uma olhada aqui na flauta. Charme e sem charme. Tá.
Caralho, se conseguir. Ok. É bom que se traz mais de um ao mesmo tempo, né, cara? Deixa eu ver se é isso mesmo. Ah, pô, muito bom. Oxi, caraca, eu tava sofrendo, viu, brosada? É o mesmo, a mesma função do você acariciar, né? Só que você pega mais de uma vez. Agora eu não sei qual o tempo que eles ficam, né? Ó, ele fica seguindo. Ah, cara, muito bom a flautinha, você é louco. Tá, ainda estão seguindo, ó. Ok. Apesar que a gente vai fazer missão, né? Acho que daqui a pouco eles param de seguir. Eu acho. Não, acho que não, hein? Acho que eu tenho que botar sem charme, eu acho. Ah, é, ó. Tem que olhar pra cada um. Ok. Vamos lá, sigam a vida de vocês aí. Interessante, ó. O cavalo mesmo, se ele tiver na natureza, ele não come, ó. Ele tem que estar no curral lá. Ok. Tem mais coisa pra gente abrir ali, mano. Nossa. Eita, calma. Calma, pé de pano. Olha, tem uma coisa diferente aqui, hein? Uma arvorezinha. Bora ver, bora ver. Tem umas fruteiras aqui. Outro puffzinho pra gente colocar lá na casa da árvore, ó. Bom demais. Eu vou levar essas plantas aqui, essas amoreiras, essas amorísticas. Caraca, mano, o mapa é grande, viu, velho? Oxe, tem um negócio ali em pezinho. O que é aquilo? Nada, aparentemente, né? Interessante, ó. Tem um porquinho ali. Provavelmente vai ter alguma missão, hein? Pra resgatar ele, alguma coisa, cara. Porque ele não consegue chegar lá, ó. Interessante que a ilha é um coração, né? A ilha que o porquinho tá. Engraçado, né, cara? O mapa é meio estranho, cara. Ó, aqui ele fala que tem essa pedra, um minimapa ali, ó. Tá vendo, ó? E dá a entender que tem um caminho pra passar aqui, mas não tem, ó. Tem essa pedra, ó. Aí tu me quebra, né, Jão? Aí tu me quebra. Vamos ver se dá pra contornar por aqui. Eu tô querendo abrir todo o mapa. Eita, cava. Opa. Ah, chama um lugarzinho aí, filho. Opa. Tem patinho aqui. Se tem patinho, é porque tem. Tem preda, né? Falei. Só que tá acabando o meu curativo. Cadê o dog? Tá um pouco distante. Deixa eu ver se eu consigo atrair ele pra longe. Vem cá, vem cá. Aí, aí, aí. Vem, vem, vem. Vem pra cá, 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 vem pra cá. Calma, calma. Calma. Corre que só a miséria ele. Agora vai, vai, contorna, contorna, contorna ele, vai, vai, vai. Quem tem mais estamina? Vai, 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 vai. Não dá pra tá gastando curativo assim não, fiote. Bora, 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 bora. Vai, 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 vai. Que deu? Uma mesa. Mesa a gente já tem já. Tá, vamos seguir por aqui. Bora, meu filho. Eita! Calma, pé de pano. Ora, ora, ora. O que encontramos aqui é que aquela lagoa parece péssima. E o cheiro está pior ainda. Se eu conseguir fazer algo a respeito. Ok. Uma nova missão. Retire o lixo e as ervas daninhas ao redor da lagoa. É, são pequenas missõezinhas, né, cara, que vai aparecendo aí, mas eu tô começando a achar que são infinitas, viu? Porque tem muita missãozinha, atire tal lixo e plante tal flor. Agora aqui, como é que faz? Retira o lixo, tá, e as ervas daninhas. Tem erva aqui, ó. Ok. Ervas daninhas limpas, remova os arbustos e... Ah, os arbustos secos ao redor da lagoa. Ok. Deixa pro pai. Ok. Descubra o que deve ser plantado em torno da lagoa. Como? Alguma coisa para limpar, né? Provavelmente. É, não faço ideia, cara. Como é que eu vou saber o que que tem que ser plantado aqui?
Como que eu vou descobrir? Ah, provavelmente tem alguma coisa aqui, ó. Ou será que não tem um círculo aqui? Não faço ideia, cara. Ah, pô, essa parte aqui, na verdade, acho que é para tirar foto. Ou é para explorar o antigo. Antiga floresta. Bora ver, vamos tirar foto. Ok, interação da câmera. Tirar foto, salvar, ok. Era pra tirar foto, ok, resolvido. Show de bola, só falta uma. Boa, garoto! É, fi, abri uma boa parte do mapa aqui, brousada, pra procurar caminho pra chegar por aqui. Não tem, mano. Dá a impressão que por aqui vai, mas não vai, cara. O mapa é muito, muito falho, cara. Ele dá a impressão de que tem caminho pra você passar, ó. Graminha aqui, ó. Mas não tem, tem uma pedra aqui. Isso aqui é tudo pedra, ele não deixa passar por aqui de jeito nenhum, cara. Não faço a menor ideia, brosada. Como é que a gente faz para avançar? Talvez a gente deva voltar lá pra fazenda e perguntar alguma coisa para o nosso avô, talvez. Talvez por aqui tenha mais algum segredo, ó. Falta abrir mapa por aqui também. É, mano, talvez seja por aqui por fora, por trás, ó. Tá. Mas vamos voltar lá pra. Eu já ia dizer de novo pra base. Vamos voltar lá pra fazenda. Provavelmente vai ter mais missão lá. Tem missão com o nosso avô e com nossa avó lá. Caraca, essa missão de tirar foto da nossa avó. Ô, missãozinha difícil, viu, mano? Difícil não, trabalhosa, né? Cê é louco. Vamos dar uma olhada aqui se nosso avô tem alguma novidade. Talvez seja só pra dar os recursos pra gente, né? Bora ver. Não, tem sim, fi. Aí, ó. Cerca treliçada é aquela, né, que a gente viu, ele vai ensinar a gente, ok, vou pensar, acho que sim, os diagramas se você quiser fazer uma, ok. Ajuda na fazenda, que é os itens que ele vai dar pra gente. E vovôs castores construíram uma barragem no rio e alagaram a casa dos javalis. Isso não é bom. Se os javalis perderam o habitat natural deles, vão ter que procurar um novo lar em outro lugar. Uma nova casa e uma nova fonte de comida. Isso não cai nada bem para as nossas colheitas. Podemos fazer alguma coisa? Se os castores construírem uma barragem e forem para outras áreas, isso pode significar que as plantas que eles comiam não estavam mais disponíveis no, nos antigos lares deles. Você pode tentar plantar árvores novas nas áreas devastadas. Talvez isso encoraje os castores a retornarem. Você também pode remover alguns galhos da barragem. Isso pode reduzir o nível da água um pouco e dar acesso à área. Acesso à área onde você vai plantar as árvores novas. Entendeu, cara? Pra gente conseguir passar, né? Ok, então precisa apenas replantar as árvores. Você pode fazer isso, mas assim as outras áreas vão ficar sem árvores. E árvores demais nunca será um problema. Tente semear plantas novas. Olhe, um diagrama de um viveiro florestal. Ok. Monte ele na oficina e coloque perto da árvore que quiser duplicar. Ah, agora sim. Depois de uns dias, um broto vai aparecer perto dele e você pode levá-lo com você. Interessante, cara. Ok. É, ainda tem muita missão pra gente fazer aqui. Bom, mas brusada, deu nosso tempo, passou, na verdade. O vídeo ficou gigante, como sempre. Difícil, né, cara? Eu parar de gravar isso aqui, mano. Isso é louco. Espero que vocês tenham curtido. Me deixem saber nos comentários o que é que vocês acharam aí. Curtem, comentem e compartilhem, que isso ajuda demais, beleza? Enquanto não sai vídeo novo no canal, dá uma olhada na tela, tem alguns vídeos passando. Dá uma olhada se você não assistiu ainda algum deles, clica pra continuar. É isso, eu vejo vocês na próxima. Falou!